Agora eu tô indo pra casa a pé, porque o motorista do ônibus mandou eu descer, todo mundo descer. Parou todos os ônibus. Todo parado, tudo parado. Então a gente tem que ir andando. Todo mundo andando. Todos os ônibus parados. Parou todos os ônibus da cidade. Muita neve, muita neve. Tudo parou. Ó, atolou.